Saudações democráticas a todos vocês, começando mais uma entrevista mais do que especial, hoje com o meu querido Boaventura de Souza Santos, agradecendo imensamente o Boaventura abrir um espaço na sua agenda, super disputada nesse momento. Boaventura, gostou da nossa abertura aqui? Você gosta de blues? Muito linda, muito linda, muito obrigado. Está muito bonito, Conde. O senhor é um homem de êxito total. É um prazer enorme estar aqui. E, aliás, o meu cão também manda cumprimentos. O leão está bem? Está bem, está muito bem. Está com menos cio agora, portanto já não ladra tanto, já não tem cio. Estas coisas, os cães são diferentes dos humanos, está a perceber? Ele tem dois comportamentos. Maneira que... O Boaventura tem um cão que é um... Qual que é a raça dele, Boaventura? Não, é rafeiro, homem. É um cão de rua. É um sem-abrigo. Mas ele é pequenininho, né? É pequenino, mas é chamado... E o nome do cão é Leão. E como sempre, viu, Boaventura, quando eu converso contigo, sempre um prazer, eu pego o meu vinho do Porto para celebrar consigo. Exatamente, para contextualizar. Muito este bem. Momento. Olha, estamos ao vivo aqui por um pool de canais progressistas no Brasil, TV 247, o canal do Grupo Prerrogativas, canal do Conde, canal o YouTube da TVT, e também estamos ao vivo na Grande São Paulo pela TV Aberta, TVT, TV dos Trabalhadores. Boaventura, estamos num momento muito delicado. Eu estou usando como base aqui para o nosso papo o seu último artigo, que é Como Chegamos Aqui. E eu vou perguntar para você, para a gente começar esse papo, como chegamos aqui, essa situação muito delicada que a Europa vai vivendo mais uma vez, e o mundo, né, Boaventura? Por favor, passo a palavra para você. Oh, meu caro Conde, é realmente uma situação dramática que estamos a viver. Eu vivo intensamente, eu tenho estado em todas as lutas contra as guerras, Iraque, Líbia, Síria, Afeganistão, desde que me lembro, tenho estado em todas estas lutas e esta é mais uma. E é uma luta dramática, como têm sido muitas outras, devo dizer, não é? Não é por estar mais perto, ela torna-se mais intensa apenas porque, como pode imaginar, a cobertura mediática aqui na Europa é praticamente obsessiva, não só na Europa, mas no Atlântico Norte. No eixo do Atlântico Norte, que inclui também o Brasil, que inclui a Austrália e que inclui talvez também o Japão. Mas fora disso, não é assim tão dramática nas notícias, mas aqui é realmente aflitivo. E, portanto, é um momento de reflexão e eu tenho vindo a refletir bastante sobre esta questão. Porque realmente não se pode explicar, assim, olhando para o que se passa, de repente, como se fosse uma coisa que começou ontem, ou começou no dia 24, ou no dia 25. Não. É uma coisa que vem de há muitos anos, provavelmente. Nós teríamos que ver que, se quiséssemos ir às causas mais remotas, bem, é difícil ir às causas mais remotas, porque iríamos ter que entrar pela Primeira Guerra Mundial. Mas pelo menos realmente entender como é que, quando foi do armistício, quando foi a paz de 1945, no final da Segunda Guerra Mundial, realmente os russos, neste caso o Bloco Soviético, tinha realmente um interesse em que a Ucrânia fosse desnazificada, porque a Ucrânia foi, através de um líder fascista, Stepan Bandera, foi realmente um país onde houve... Obviamente, ucranianos que lutaram ao lado dos russos, mas houve também muitos ucranianos que lutaram ao lado de Hitler e que esses, de facto, depois da paz,
não foram punidos, não foram entregues a nenhum tribunal e, pelo contrário, continuaram extremamente ativos, sobretudo o chamado Batalhão Azov, que é um batalhão anti-judaico, anti-LGBTIQ, com atitudes extraordinariamente racistas e sexistas, que são conhecidas como todos os neonazis, e que continuaram a ter um grande peso na Ucrânia. Portanto, esse tema é um tema que, por vezes, os médios ocidentais nem entenderam porque é que o Putin ia falar de desnazificação, porque eles nem se nunca se tinham dado conta que houve realmente uma preponderância de forças nazis na Ucrânia, ao contrário dos outros países, de facto, não é? E, portanto, é uma questão que também tem que se analisar na história. Mas a história mais recente, meu caro, tem muito a ver, obviamente, com a queda do Bloco Soviético, com os acordos que ocorreram depois disso, sobretudo por mão de Gorbachev, que realmente as condições que as puseram para que houvesse paz e, sobretudo, que era o grande objetivo dos ocidentais, que a Alemanha viesse a ser unificada e que, portanto, a União Soviética e depois a Rússia aceitassem efetivamente a união das duas Alemanhas, que obviamente ficaria a ser outra vez um país economicamente muito poderoso, eles foram muito claros, sim, desde que não haja militarização daquela zona e desde que nós encontremos aqui uma almofada de neutralidade, que era uma almofada que já existia, que é o caso da Suíça, que é o da Áustria, que é da Finlândia, que não entrassem para a NATO, porque aliás se previa naquela altura que a NATO ia acabar, porque se a NATO tinha existido, porque havia o Pacto de Varsóvia dissolveu-se, não deixou de haver União Soviética, então também porque é que vai haver a NATO? Portanto, havia todo o entendimento. E esse entendimento foi consistentemente ignorado pelos Estados Unidos. Quer dizer, nós temos que ver que os Estados Unidos têm tido uma política criminosa, não só noutras partes do continente, na América Latina, na África, mas aqui na Europa, que foi continuar a alimentar toda a lógica da Guerra Fria e, portanto, ao mesmo tempo que negociavam e que conversavam e que punham as empresas deles na Rússia, iam alimentando a expansão da NATO contra o que se tinha acordado em 1990. Eu até ponho o link no meu artigo para os acordos que foram estabelecidos entre o James Baker e o Gorbachev, estão escritos, foram decididos, e veja que foi o ponto, os americanos chegaram à desfaçatez de dizer, bem, é que isto foi negociado com a União Soviética, como a União Soviética foi dissolvida e agora só há a Rússia, já não há acordo. Quer dizer, isto é de uma má fé absolutamente extraordinária, de uma má fé total, não é? De modo que tudo isto levou a que realmente eles continuassem a expandir-se. E os russos, sobretudo nos últimos 15 anos, têm sido muito existentes. Vamos encontrar paz na Europa através de um acordo, porque a segurança é indivisível. É o que está na Carta das Nações Unidas. Isto é, a segurança é de todos, não é de um contra os outros. Portanto, vamos assegurar isso. E realmente o que eles pediram sempre foi que não houvesse, que se cumprisse o que se tinha cumprido, que se tinha prometido em 1990, que não se expandisse a NATO. Aceitaram, acabaram por ter que aceitar a expansão para a Letónia, para a Lituânia, para a Estónia, depois também para a Polónia e para a Hungria, mas agora para a Roménia, então esparem aí. E foi então que começou a surgir toda esta polarização e os Estados Unidos continuaram a alimentar toda esta deriva e para desarmar os interesses russos, o que é que fizeram? Provocaram um golpe em 2014, quer dizer, o golpe de Maidan, que pôs este grupo no poder, onde está o Zelensky agora, foi posto no poder pelo mesmo sistema, muito semelhante ao que nós tivemos com o Lugo no Paraguai, com a Dilma Rousseff no Brasil, ou com o Manuel Zelaya nas Honduras. É a mesma coisa. Foi exatamente usar... Porque, veja, o Viktor Yanukovych vai ser deposto, de facto, por causa da muita agitação popular, poucos dias depois de ter declarado que a Ucrânia não devia entrar na União Europeia para poder continuar a manter as relações preferenciais com a Rússia. Porque o acordo da União Europeia, os russos nem sequer se importavam com o acordo com a União Europeia comercial. Desde que
as relações preferenciais que têm com a Rússia, porque estão a uma parte russa da Ucrânia, que sempre foi russa, etnicamente. Não faz sentido eu estar a lutar pelos mapuches. Ainda hoje de manhã estava a dar uma entrevista para a Rádio do Chile sobre os mapuches. Bem, eu não sou capaz de ver que em Donetsk e em Lugansk, para lá do rio de Dnieper, são etnicamente russos, sempre foram etnicamente russos, e nem sequer, depois de Minsk, pediram a independência, pediram autonomia. Ou seja, aquilo que a gente tem vindo a considerar na América Latina, que chamamos o Estado plurinacional. O Estado plurinacional do Equador, da Bolívia, agora do Chile, etc. São coisas deste tipo, não é? Ora bem, as Nações Unidas não se importaram com a violência, o pessoal de Donetsk, que nós não vemos, eu agora também não vejo, a não ser indo à net, para ver a Russia TV, a TV da Rússia, porque eu, para me documentar no corrente, tenho que seguir pelo menos 3 canais. E estes 3 canais, aqui na Europa, é diferente certamente no Brasil, é o canal turco, que é um canal, neste momento, pró-ocidental, contra a invasão, mas é um canal muito bem construído, canal internacional, a TRT, é a Al Jazeera, também contra a invasão da Ucrânia, mas também com uma boa reportagem, e a Russia TV, a RT, para poder ter uma visão do outro lado e ir compondo as minhas opiniões, vendo que realmente, enquanto os outros só mostram as pessoas a fugirem da Ucrânia para a Polónia, bem, na outra a gente vê os russos, os ucranianos russos, a fugirem para a Rússia, porque estão a ser bombardeados ainda agora, em Donetsk. De maneira que tudo isto mostra que é uma guerra que poderia ser evitada. E quem são os grandes? Para além de Putin, o Putin é realmente, não tem nada a ver com a União Soviética, a meu entender. Eu, num texto que o Conde terá conhecimento amanhã ou depois, ele vai ser publicado muito proximamente, também vai ser em inglês, eu tive o acesso, porque tenho essa possibilidade, de ter entre os meus assistentes pessoas que falam perfeitamente russo, temos estado a seguir as notícias da Rússia, não é? E realmente o próprio Partido Comunista Russo, que é um partido minoritário na Duma, o seu apoio ao Putin é muito comedido, porque eles foram surpreendidos. Eles pensaram que o Putin ia no máximo ia intervir, mas para ficar no Dnieper, isto é, para libertar as duas repúblicas. Eles votaram a favor da independência das duas repúblicas, mas era ficar aí. Foram surpreendidos com a ida do Putin para o resto da Ucrânia. E um dos diretores regionais fortes na Duma, que é um homem muito importante, deu uma entrevista à BBC, que eu cito na traduzida do russo, em 28 de fevereiro, em que diz: isto é uma aventura, não nos devíamos ter metido nisto. Nós ganhamos um capital extraordinário em realmente poder libertar as duas repúblicas, que viram que não é possível ter autonomia, como eles queriam, dentro dos acordos de Minsk, porque ninguém quer aplicá-los, e os Estados Unidos pressionam, e a União Europeia também, a Ucrânia, para não os cumprir. As Nações Unidas não existem neste momento, com o António Guterres, para fazer o que quer que seja, porque ele está totalmente enfeudado, em meu entender, aos interesses dos Estados Unidos. Então pediram a independência. E dizem eles, no comunicado que o senhor vai ter acesso, que estou-lhe a dar em primeira mão, de facto, ninguém o conhece. É o Conde que está a ver. Como sempre, aqui o privilégio que eu tenho de ter interlocução. Em primeira mão. Em primeira mão. Aí está. Eles dizem, claro, foi um capital que nós conquistamos, e era aí que nós devíamos ficar. Há aqui uma aventura de guerra que não se devia a ter levado a cabo. Isto está dito por todos, por um alto dirigente do Partido Comunista Russo. Por outro lado, uma associação de cientistas, que é uma associação muito respeitável e que tem cientistas de todas as orientações, também cito o grande depoimento que eles fizeram contra esta invasão. Portanto, quer dizer que a própria opinião pública russa está um pouco surpreendida com tudo isto, não é? Com o facto de, realmente, provavelmente,
Putin depende menos, digamos assim, na sua cabeça da União Soviética do que depende da lógica guerreira dos Estados Unidos, que pensam que chegam a um sítio que a dominam facilmente. Foi assim no Iraque, foi assim no Afeganistão. Claro, podem destruir muita coisa, mas depois é muito difícil construir. E claro, nós estamos neste momento numa situação que quem está a pagar o preço, obviamente, são as vidas ucranianas. É horrível, como tem sido horrível para mim ver tanta morte de tantos dos povos, não são mais importantes nem menos importantes, apesar, também lhe dou em primeira mão esta notícia, talvez não tenha chegado ao Brasil. Sabe qual é a grande notícia na África? Hoje em dia, mais dramática sobre a Ucrânia, é o racismo contra estudantes e pessoas negras na fronteira entre a Ucrânia e a Polónia. Porquê? Porque realmente, eu tenho estado a ver os detalhes, é incrível. É que as pessoas chegam todas à fronteira e depois, e antes de chegar à fronteira, nos comboios, nos trens, até haver brancos de olhos azuis e louros, não entram negros. E depois entram. Alguns andaram dezenas de quilómetros a pé para chegarem à fronteira. São estudantes nigerianos, por exemplo, estes que eu estava a ver, e outros. Portanto, é uma zona em que nós estamos a transformar também neonazis, que são aqueles que neste momento aparecem ao lado do Zelensky, nos grandes patriotas. Isto amanhã, na Europa, é incrível. Eu estou, devo dizer, a Conde, eu estou exasperado com as lideranças. Eu já sabia que eram medíocres e, de alguma maneira, sinto-me feliz por ter criticado esta gente tão veementemente ao longo dos anos. Mas é que são medíocres mesmo. Sejam mais à esquerda ou sejam mais à direita, então esqueceram-se da guerra. Estão a fornecer armas à Ucrânia. Estão a fornecer armas aos civis para mais se matarem. Criar aqui um poço de armamento. Claro, poder-se-á dizer, bem, a culpa é do Putin. Por amor de Deus, a culpa é da diplomacia, que eles não conseguiram pô-la de pé e serem mais autónomos em relação aos Estados Unidos, que estão dominados pelos neocons, pelos neoconservadores. Isto tudo, Conte, tem muito a ver com a saída do Afeganistão. Foi um vexame para os Estados Unidos. Eles precisavam de uma outra imagem de força. Tem o mundo todo a seus pés neste momento. Tem o mundo todo a seus pés. Ora, isto foi uma vitória muito fácil que lhes foi dada pela aventura do Putin. O Putin devia ter ficado. É meu entender que não sou um especialista em relações internacionais, mas tenho muita experiência nestas coisas, devia ter ficado onde ele podia estar com toda a legitimidade, que foi a negação da autonomia às repúblicas da Dnieper, do Donbass. Não é? Era aí que ele devia ter ficado. Neste momento, o tempo está a correr contra ele, obviamente. Tem, obviamente, que gente tem que, como todos os exércitos regulares, quando vem a guerrilha, não sabem defender-se da guerrilha. Devia ter aprendido com os americanos no Vietnã, não é? E o Zelensky está, que é um irresponsável, também, é um irresponsável, está a jogar a vida humana dos ucranianos não se rendendo. E, portanto, como, apesar da desproporção das forças, não se rende, não é esperável que os russos se vão render. E é por isso que nós temos muito pouca esperança nestas negociações. Quem paga? Os ucranianos e as ucranianas, gente maravilhosa, inocente, que não tem nada a ver, que não quer guerra e queria estar no seu país. Boaventura Sousa Santos, olha o nosso privilégio aqui de ter essas informações. Boaventura, eu até vou dizer para o público aqui que está nos acompanhando, grande público, agradecer a presença de todos vocês. Estou aqui de olho no bate-papo para eventualmente trazer alguma pergunta aqui para o Boaventura. E eu tenho dito recorrentemente, Boaventura, que as lideranças europeias realmente deixaram perplexo, né? Na incapacidade de moderar, de mediar e na subserviência aos interesses americanos. É uma coisa muito triste. Eu acho que você apontou aí um horizonte para a Europa, terminando a guerra, esse conflito amanhã ou não, ou se arrastando, vai ser muito difícil para a Europa, em função das migrações,
em função desses dispositivos aí de racismo que você apontou. Agora, eu queria te perguntar, o Putin não é um político inexperiente. Ele cometeu um erro, ele poderia, pelo que você está aqui descrevendo, poderia ter se resumido ali as repúblicas de Donetsk e Lugansk, e acho que ali ele poderia sair vitorioso moralmente, vamos dizer assim, e ele avançou o sinal. O que aconteceu? Ele mordeu a isca ou foi um descuido? E mais, Boaventura, essa história dos artefatos nucleares que voltam a ser mencionadas aí. Não sei se, evidentemente, você está acompanhando as falas do Lavrov, Sergei Lavrov, são falas que deixam a gente em estado de perplexidade o tempo todo. Claro. Tem razão, Conde. Aliás, quer dizer, o Lavrov, ainda bem que fala dele, o Lavrov é um dos diplomatas mais experientes do mundo. Eu posso até admitir uma perda, digamos, alguma irritabilidade que era notória no discurso do Putin, que eu fui ler imediatamente. Eu fui logo à Embaixada Russa aqui em Portugal, à página, e vi o documento todo. É um documento de 4 mil palavras. É um documento que tem, obviamente, uma leitura histórica da Ucrânia e das relações da Ucrânia com a Rússia. Polémica, obviamente, porque há ali coisas que ele pode... Aliás, ele nunca esteve de acordo com o Lenin, na altura em que Lenin que estabeleceu realmente o Estado da Ucrânia dentro da comunidade da União Soviética, do modo que o fez... Nunca concordou com isso, mas de facto é uma análise cuidada, digamos assim, do seu ponto de vista, que tem alguma fantasia lá pelo meio, não tenho dúvidas nenhumas, mas que aponta para uma justificação do que se passou. Eu realmente, ao ver esta posição, sobretudo do Partido Comunista Russo, eu realmente dá-me a impressão que houve aqui, ele a certa altura chegou a dizer, a dinâmica da guerra sobrepôs-se a tudo mais e quebramos ainda as possibilidades diplomáticas que existiam. Quer dizer, a minha ideia era que realmente, se ele tem ficado no Dnieper, obviamente ele não obtinha aquilo que ele tinha querido, porque o que ele queria é que se não se instalassem armas nucleares e, portanto, a NATO na Ucrânia. Esse era o objetivo. Ele sabia que, ficando no Dnieper, ele podia resgatar as duas repúblicas, mas certamente o passo imediato da Ucrânia seria tentar filiar-se na NATO. Poupava muita vida, mas não deixava que a NATO entrasse na Ucrânia. E esse era o seu ponto de honra. Isto é, eu penso que o Putin atua mais numa tradição do czarismo russo do que propriamente da União Soviética, não é? Aliás, se ler o documento, que é um documento fundamental, que é o Direito dos Povos à Autodeterminação, de 1904, do Lenin, é um texto absolutamente notável, de respeito pelas autonomias, pela diversidade dos povos, etc, etc. Que, como digo, Putin não gostou nunca muito dessa postura do próprio Lenin, não é? Que depois foi reiterada em 1922, é quando efetivamente a Ucrânia se constitui como esta parte da União Soviética. Há quem diga que já não foi o Lenin nessa altura estava muito doente, mas de todo modo era a situação que existia. Claro, não ia impedir, e o raciocínio dele deve ter sido este: eu vou pôr as tropas no Dnieper, protejo estas populações, mas não ganho a guerra é evitar que a NATO entre. Para evitar que a NATO entre na Ucrânia, só atacando Kiev, só atacando o coração. Penso que aqui foi o erro de cálculo. Ele nunca pensou que, efetivamente, para as lideranças ocidentais, a Guerra Fria nunca terminou. Os Estados Unidos, veja, em 1990, eles conseguiram tanta coisa. Em 1998, o senhor vê a televisão russa e vá à televisão russa ver o Mikhail Gorbachev a fazer publicidade da Pizza Hut. Chegaram ao ponto de pôr a Rússia a fazer, um grande líder russo a fazer publicidade de um produto norte-americano. Quer dizer, a Rússia estava nas mãos. O Putin, quando chegou ao poder em 2000, pediu para que a Rússia entrar na NATO. Pediu para a Rússia entrar na União Europeia. Isso está documentado, ninguém o diz hoje nos médias ocidentais. Basta ir
ou discursos iniciais. Foi o Clinton que disse a ele que a Rússia era grande demais para entrar na União Europeia. E não o deixaram entrar na NATO. Quer dizer, houve sempre uma reserva mental dos Estados Unidos em relação à Rússia para continuar a agressão, porque era a ideia de que, como os russos têm até mais direito a considerar-se os que ganharam aos nazis a guerra, porque deixaram no terreno 24 milhões de pessoas, enquanto os Estados Unidos foram apenas uns milhares de soldados, não é? Portanto, eles quiseram é que a vantagem fosse para eles. A vantagem toda, não é? Como a gente viu, Conde, as bombas de Hiroshima e Nagasaki foram lançadas quando a guerra já estava ganha. Se você for ao museu de Hiroshima, vê documentos em que os japoneses, que mostram entre Stalin e os japoneses, para assinar a rendição, o armistício. Os Estados Unidos lançam as bombas com toda aquela mortandade horrível até hoje, de consequências até hoje, para vingar um inimigo já vencido e para mostrar a pujança do novo poder global, que são os Estados Unidos. É isto. Porquê? Porque não se tinham recuperado de terem apanhado com Pearl Harbor, porque com tanta sofisticação que já diziam ter, não previram que os japoneses pudessem chegar tão perto e bombardeassem Pearl Harbor. Vingaram-se daquela forma. São assim que funcionam os poderes, eu quase que dizia machistas, quer dizer, porque é realmente o estilo guerreiro. É muito difícil imaginar mulheres líderes à frente de países com este tipo de atitudes, com toda a franqueza. Embora, neste momento, também a primeira-ministra da Finlândia e da Suécia, que são mulheres, estão a juntar-se no mesmo pânico contra a Rússia. Se calhar vão pedir a entrada na NATO, quer dizer, é um tiro pela culatra, obviamente, ao Putin, não tínhamos dúvida nenhuma. Mas é uma situação muito complicada. Eu acho que o pior que lhe pode acontecer nem é a ele pessoalmente, não é? É que ele provavelmente vai perder rapidamente o apoio dos russos, não é? As manifestações, diga. Não, eu só queria te perguntar, eu vou deixar você concluir esse trecho, porque eu queria falar sobre a resolução da ONU e do isolamento russo, né? Justamente a questão mais sensível. Se disse que a Rússia está isolada, isso é fato, porque 35 países não assinaram a resolução. Mas desculpa, Boaventura, pode concluir a sua... Não, é evidente que não, ela está... As Nações Unidas, neste momento, são mais do que nunca dominadas pelos Estados Unidos, completamente. Haverá países que não estão. Aliás, é curiosa a posição de Israel, tem muitos voluntários na fronteira, neste momento, com, a darem apoio. Mas os israelitas tentaram ficar um pouco fora disto, porque realmente os neonazis da Ucrânia são extremamente anti-judeus, não é? E têm perseguido judeus na Ucrânia. Quer dizer, é uma coisa que não se entende, não é? Agora, é evidente que o Putin, porque há realmente uma democracia, embora com problemas, como é, tem problemas a dos Estados Unidos, não é? Eu sempre falo com o meu colega, que é o Buzgalin, que é um grande crítico do Putin na Rússia, é professor da Universidade de Moscovo, mas que obviamente diz, bem, pois eu estou numa rádio pública, numa televisão pública, tenho o meu programa contra o Putin, e ninguém me prende. Eu não sei se nos Estados Unidos... O Chomsky podia estar num canal público de televisão dos Estados Unidos a dizer o que ele normalmente diz, não é? Portanto, tem problemas, como tem outros países, como tem outros países ocidentais. Portanto, o que eu penso é que realmente eles estão a isolar de tal maneira, a aplicar sanções tão duras. Uma das mais duras, que talvez passe despercebida, é contra os oligarcas russos. Não sei se sabe, eles têm 10%, entre 10% e 15% dos iates de luxo do mundo pertencem aos oligarcas russos, que neste momento estão todos a caminhar, ou estão a estacionar, ou a caminho, das Maldivas e de Seychelles, por causa das sanções. Portanto, esta gente, que foi a gente que reduziu o Putin durante muito tempo,
É a mesma gente que só se fala de oligarcas russos, não se fala dos oligarcas ucranianos. A Ucrânia está abaixo da Rússia nas listas internacionais de corrupção. Isto é, tem um nível superior ainda, penso que é número 158, não lhe posso precisar agora, mas abaixo ainda. É um país totalmente corrupto. E quem manda ali, que é um homem que tira fotografias com os neonazis, é o Petro Korochenko, chamado o Rei do Chocolate, que realmente é um oligarca, como outro qualquer, não é? E realmente os oligarcas, por exemplo, o Abramovich, que até é português, não é? Porque é descendência judaica e obteve o passaporte português, está neste momento na Bielorrússia a tentar ajudar nas negociações de paz. Portanto, os oligarcas também fazem estas coisas, não é? Mas, fundamentalmente, eu penso que eles podem retirar-lhe o apoio, mais o que o público e os jovens na Rússia estão a manifestar-se cada vez mais. Isto pode ser uma tragédia, não para a Rússia diretamente, se não durar muito tempo, mas para o próprio Putin. Para a Europa é um desastre, meu caro. Isto é um desastre. A subida neste momento, veja como está o Brent hoje do petróleo, a referência, como é possível que os europeus, como é que... Porque, só para concluir, porque só é uma cadeia de muita coisa, não é? Porque há muitos interesses misturados. Porque o neocon, os neoconservadores é uma corrente, não é? E essa corrente não ia muito com o Trump, como o senhor sabe. Eu dava a impressão que se o Trump estivesse no poder, os Estados Unidos estariam muito piores internamente. Talvez o mundo estivesse mais seguro, pelo menos neste caso, provavelmente esta coisa não existiria. Mas há outros interesses. Um colega meu, norte-americano, que é um jornalista científico de muito... muito conhecido, Michael Hudson, acaba de escrever que os Estados Unidos o que queria era destruir mais uma vez a Alemanha, e pôr a Alemanha de joelhos. Porque a União Europeia não conta para eles, o que conta é a Alemanha. E a Alemanha é o país que vai ser mais afetado economicamente pela crise da Ucrânia, porque a Alemanha, desde a reunificação, está orientada para leste, não está orientada para o ocidente. Veja como os alemães... Deixa eu aproveitar, se a Angela Merkel ainda fosse a primeira-ministra, muita gente tem suscitado isso, seria diferente a reação ali? Pura especulação. É uma mulher de extremo bom senso, podia esse extremo bom senso resolver as coisas. Por outro lado, é uma mulher que veio da Alemanha Oriental, da Alemanha Democrática, é evidente que também tem todos os traumas. Quando foi o bombardeamento da Jugoslávia, que foi outra coisa que eu não mencionei, mas que também convinha trazer à colação a que propósito é que se destruiu a Jugoslávia e que se bombardeou Belgrado, cortaram pontes, mataram tanta gente, não aconteceu nada, é que realmente a ministra da Defesa era a senhora Ursula von der Leyen, que é agora a secretária-geral da União Europeia. A Ursula era a ministra da Defesa, não é? Quer dizer, eu penso que não sei se faria muita diferença. Eu dá-me a impressão é que este Stolz, este novo social, que é um homem de direita, dentro do Partido Social Democrata, realmente não tem a experiência suficiente. Viu-se muito acossado pelos Estados Unidos. O senhor não pode imaginar a pressão que os Estados Unidos fazem aqui na Europa, junto de cada país, através das suas embaixadas. O senhor tem experiência na América Latina, mas aqui é quase a mesma coisa. Boaventura, eu vou até te dizer, eu vou te confessar o seguinte. Eu bateu uma autoestima em mim aqui como brasileiro e de ver que os europeus não são muito melhores do que a gente no sentido da subserviência aos Estados Unidos. Que coisa terrível isso. Eu acho que claro. Não está à altura da Europa. Eu acho que já houve líderes europeus com muito mais... condições, né? E em vista disso, deixa eu aproveitar, trazer a participação aqui da Maria Carvalho. Ela está dizendo, Conde, apresenta para o professor a sua ideia da formação do Comitê de Negociação do Conflito, que o presidente Lula já até iniciou ontem com o presidente Obrador. Na verdade, eu não sei se o Lula iniciou oficialmente, mas eu estava dizendo nas minhas lives por aí, Boaventura, que na insuficiência dessas lideranças, e o discurso do Biden nos Estados Unidos, lá no discurso do Estado e da União, foi terrível, foi um discurso da Guerra Fria. Queria que você
colocasse suas opiniões também sobre isso, mas formar um comitê de ex-presidentes, ex-lideranças, nobres da paz, alguma coisa assim, para frear um processo que pode descambar para... É imprevisível, né, o que pode acontecer ali. Vamos lá. Não, eu acho, eu das posições mais de líderes ou de políticos de destaque mundial que mais apoiei durante este período, obviamente a do presidente Lula é que está por em cima de todos eles. O presidente Lula mostrou exatamente como o problema é a guerra, as guerras têm que se pôr fim, deve-se vencer a diplomacia e não estar realmente numa lógica de demonização dos inimigos, porque agora é muito fácil demonizar a Rússia neste momento na invasão, mas então demonize os Estados Unidos quando fizeram participar no golpe contra o anterior presidente da Ucrânia em 2014, para não falar do Iraque, para não falar da Síria, para não falar da Líbia, etc. É a guerra e a luta realmente pela paz, pela diplomacia, pelos direitos humanos, que neste momento é preciso ser feito. Ora bem, quem é que eu podia fazer? Quando eu gosto muito dessa pergunta, porque, e sabe porquê? Também lhe vou dizer que é uma luta que também o senhor qualquer dia tem que lhe dar mais atenção. Há um debate enorme, que não chega a ser debate porque os nossos amigos brasileiros não querem que esse debate exista verdadeiramente, dentro do Conselho Internacional, do Fórum Social Mundial, porque eu e seis pessoas, outros seis, somos o chamado Grupo Renovador, onde está o Roberto Sávio, um homem premiado da comunicação social internacional, onde está depois, apoia-nos muito, o Adolfo Esquivel, tantos outros, onde está também, como apoiante, o Cândido Gribovski, que foi presidente do IBASE. Nós temos vindo a lutar para que o Fórum Social Mundial fosse um sujeito político global. Porque tínhamos chegado à conclusão de que as Nações Unidas não podem ser. Acontece que, pela Carta de Princípios do Fórum, sobretudo as pessoas influentes no Brasil desse Conselho Internacional não querem que o Fórum tenha posições políticas. E é por isso é que não quiseram que tomássemos uma posição no Fórum contra o golpe que foi feito contra a presidente Dilma Rousseff. Isto ofendeu-nos a todos, não é? Portanto, imagino o que seria agora se tivéssemos um Fórum Social Mundial, onde podia juntar exatamente, por iniciativa do Fórum Social Mundial, líderes políticos como o Lula, como o López Obrador, como o Cyril Ramaphosa da África do Sul, que foram aqueles que vieram mais fortemente em nome da paz. Eu compreendo que a China está numa posição muito desconfortável neste momento, porque ela sabe que o ataque contra a Rússia, esta ideia de esmagar os russos neste momento, que está no discurso do Biden, não é para a Rússia, é para a China, porque eles querem isolar a China. Os livros, os textos que saem da política internacional nos, Brasil, nos Estados Unidos, por parte das forças mais conservadoras, acho que o Boaventura teve... Acho não, né? Tenho certeza que teve um problema ali. Isso parece ser queda de energia. Vamos aguardar um pouquinho? Ele já deve retornar aqui. Deixa eu ver com ele. Estamos ao vivo aqui pela TV 247, pela TVT de São Paulo. Deixa eu tentar falar com o Boa aqui no WhatsApp dele. E vamos dar sequência aqui. Vamos esperar que ele deve retornar daqui a pouco aqui. Bom, gente. Aqui, ele está voltando. Espera aí, deixa eu tirar aqui. Olá! Boaventura, o que aconteceu aí? Oh, meu querido, estou na aldeia, de vez em quando falta eletricidade, isto é Europa, meu caro, o que é que o senhor acha? Faltou energia. Aldeia. Falta energia, tá esperto, pô. Agora já voltou a energia, pá. Agora foi só um pulso. Se você quiser continuar daí... Espera aí, deixa eu ver, quer que eu volte outra vez para o computador? Eu acho que você fica mais à vontade no computador, né? Então pode voltar lá. Eu fico mais, ele já está a começar, porque o computador desligou completamente. É que temos uma tempestade aqui sobre a aldeia, neste momento, e já é a segunda vez que isto ocorre. É bom que se saiba. Boa, acho que você pode até continuar a sua explicação nessa tela mesmo, e assim que o computador voltar, você entra por lá. Sim, que não entra, exatamente. Eu estou. Deixa-me só ver aqui se eu não sou tão experiente como você, estar a falar num campo e
e responder no outro, sabe? Você é craque, Bovento. Você já deu um jeito rapidamente. Eu estou impressionado aqui. Oh, já ligou, já sapecou o celular. Olha as condições só. Obrigam, as condições obrigam-me a ser craque. Agora, o meu problema é que eu fui ao WhatsApp, porque o meu amigo Conde só me manda os links pelo WhatsApp. E, portanto, eu agora tenho que ir... Ah, pois, é que ainda não entrou a internet, porque agora a minha coisa... Não, vamos continuar por aqui. Vamos continuar por aqui. Muito bem. Então, o que eu... Estávamos a discutir como? Eu estava no meio de um raciocínio qualquer, mas diga. Eu acho que você está falando da China, do que os Estados Unidos... Exatamente. Eu penso realmente que a China está numa posição muito complicada, porque é o seu aliado preferencial, depois da destruição dos BRICS. Os Estados Unidos atacaram o Brasil para destruir os BRICS. Agora atacam a Rússia para destruir os BRICS. Veja que isto tudo tem lógica. Tudo tem lógica. Pode ser que seja um acaso, pode ser. Não, eu não acredito nisto, não é? Eu acho que há aqui uma tentativa de isolar a China, não é? Portanto, eu penso que estes países que não estão diretamente enfeudados e que têm alguma autonomia, porque têm algum poder económico, como o Brasil, como o próprio México, como a própria África do Sul, como outros países, eventualmente, podiam realmente assumir uma liderança. Se o Fórum Social Mundial estivesse ativo como sujeito político, o Fórum Social Mundial podia ser um bom fórum para juntar estes políticos, a sociedade civil, da Ucraniana, da Rússia, dos Estados Unidos, todos contra a guerra, tenho a certeza, juntá-los e começámos a fazer realmente propostas que pudéssemos levar aos líderes e levá-los, digamos, a uma negociação desta forma. Não temos neste momento essa iniciativa, é uma iniciativa que dificilmente neste momento pode ter alguma eficácia, embora seja importante politicamente, para no futuro pensarmos que é importante ter vozes autónomas, ter vozes independentes. O Brasil era uma voz independente, deixou de o ser, relativamente independente, digamos, deixou de o ser. López Obrador. Caiu mais uma vez aqui o Boaventura, vamos ver. Aqui Opa, pronto. isso é uma Não, tudo tragédia. bem, Boaventura, dá até um charme especial para a live, viu? Você cair e voltar. Não, isto é bonito. Eu gosto destas coisas para mostrar. Tem as pessoas estão no primeiro mundo, aquilo é que é, são os problemas. Ah, isto já era de outra forma, meu caro. Isto é. Diga assim. Mas pronto, mas continuemos então, enquanto nos deixarem. Eu penso que até já tenho neto. Mas pronto, Já tem diga. net? Eu dou a Bom, impressão que até já tenho, neste momento, estão a construir tudo. essa sua fala sobre o Fórum Social Mundial, muito importante, acho que precisa ser trazida aqui para a mesa do debate, realmente, pelo menos brasileiro, a própria esquerda latino-americana. Acho que a América Latina tem um papel importante a exercer aqui. O Boaventura já voltou. Tem dois Boaventuras agora, por falta de um, nós Agora temos dois Boaventuras. Pronto. o senhor acabou de me clonar, não é? Mas ela Olha só, boa, a gente tem 15 minutos aqui ainda. Eu quero aproveitar demais a tua fala aqui, porque a gente houve muita confusão. A leitura desse conflito foi feita com muita dificuldade pelo mundo todo. Quer dizer, os analistas eram um erro de prognóstico ali, outro ali, né? Caíram por terra teses sobre a rapidez e a força da Rússia, por exemplo, com relação ao domínio ali da Ucrânia. Isso não se concretizou. E antes de soltar para você uma pergunta específica, deixa eu trazer duas participações aqui. A Rosa Virgínia está dizendo: podemos dizer que somos República de Bananas e a Europa é República de Maçãs. Pronto, bonito, República de Maçãs. Márcio Cruzeiro, Boaventura, especula-se que os Estados Unidos e a OTAN buscam repetir na Ucrânia o mesmo protocolo que fomentou o nascimento do Estado Islâmico. Isso faz sentido? Isso aí é bem complexo, né? Você consegue resumir um pouco nessa resposta, meu querido Boa? Não, eu penso que a situação é muito diferente. Quer dizer, eu tenho muito medo agora, porque há bocado, quando estava a falar, eu ouvi a primeira intervenção do meu querido, que eu respeito até, do Pepe Escobar, o 247, a primeira, que foi um bom sinal. Quer dizer, realmente os russos entram e é uma coisa relâmpago, vai acabar, isso vai acabar, já acabou. Quer dizer, dizia o Pepe, já acabou. Bah, não acabou.
Não é? Quer dizer, nós temos de ter muito cuidado nas análises hoje, porque a situação é extremamente complicada, não é? E nós temos que ter um bocado de ponderação. Eu acho que estas coisas que eu digo aqui, à luz da história recente das relações internacionais e conhecendo bem o que é que se passa na cabeça dos neocons dos Estados Unidos, porque fui obrigado a contactar, até na Faculdade de Direito, em Madison, contactei muito isso, porque a minha universidade nos Estados Unidos foi uma das que forneceu juristas e todo o apoio quando se desmantelou a União Soviética. Todo aquele investimento para transformar o sistema jurídico russo, para entrar com os valores ocidentais, e aquilo foi um fracasso enorme, porque eles pensavam que os russos eram um país em desenvolvimento. Como eles pensam, obviamente que os países em desenvolvimento têm as suas culturas e o seu orgulho, mas eles não reconhecem isso, porque obviamente são superiores, não é? Chegaram à Rússia e foi a mesma coisa, não é? Pensavam que estavam em qualquer outro país, não estavam, estavam num país realmente com poder realmente militar, nuclear, muito forte, e construíram os oligarcas, por exemplo, porque na Rússia não venceu a democracia, de facto, com muita força, venceu o capitalismo. O capitalismo venceu. As privatizações na Rússia é onde estão esses oligarcas, não é? Se vir bem, quem é os oligarcas? É o rei do aço, é o rei disto, é o rei de todas as matérias-primas e das fábricas que eram do Estado e que É foram rei que não privatizadas. acaba mais. É, que é bom. Maneira que privataria houve em vários países, não é? Mas diga. Ô Boaventura, eu queria saber das sanções. O temor é uma asfixia à Rússia e ao povo russo, que não é a mesma coisa que o Putin. São sanções sem precedentes. Que análise você faz desse tipo de política aí dos Estados Unidos? As sanções têm sido sempre contra as sanções e os embargos, seja contra Cuba, seja contra o Irão, seja contra a Venezuela. Porquê? Porque quem apanha as consequências não são os políticos, fácil, porque os políticos até se vão substituir. As pessoas é que apanham com as consequências. O que aconteceu no Iraque, com a Primeira Guerra de 91, é uma coisa, são mais de 1 milhão ou de 500 mil crianças que terão morrido por falta de medicamentos, por falta de vitaminas, de vacinas, porque os Estados Unidos impuseram o embargo ao Iraque, não é? Quer dizer, todos os embargos, não sabemos o sofrimento que ocorre noutros países, desde o Irão à Venezuela, à Cuba, com os embargos que não pararam, veja, que é uma coisa, não pararam durante a pandemia, não é? Podíamos. Segundo todo o direito internacional humanitário, os embargos não devem funcionar, pelo menos em momentos de emergência. Aproveitaram-se que não é uma emergência global, que não foi declarada por nenhuma instância, só pela OMS, e não pararam com os embargos. Portanto, eu sou contra, obviamente, isso, e tenho realmente, são extremamente duros, e é isso que é meu entender. É a esperança deles, e é o nosso medo, que as sanções sejam tão duras, que realmente levem a uma reação interna. E, portanto, tal mudança de regime, tal infame regime change que os Estados Unidos têm vindo a fazer em todo lado, não ocorre, afinal, na Ucrânia como o Putin queria, mas ocorre na Rússia. Eu penso que na cabeça dos neoconservadores dos Estados Unidos e o discurso do Biden no Estado da União, é um pouco no sentido, agora há que esmagar finalmente, é o xeque-mate à Rússia. É o xeque-mate à Rússia. E aqui mistura-se tudo, quer dizer, o senhor sabe que o filho do Biden tem aqueles negócios todos na Ucrânia, na empresa de energia, está tudo absolutamente misturado, é uma coisa degradante. O que eu tenho, o que me dói, acima de tudo, não é por ser europeu, não tenho nenhum orgulho especial nisso, com toda a franqueza, também nenhum desprestígio por isso, de maneira nenhuma. É que a Europa, que apanhou com 78 mil milhões de mortos nestas duas guerras, não tenha tido outra atitude neste momento. A única pessoa que se salva de tudo isto é o Emmanuel Macron, um homem de direita que eu nunca admirei muito. Foi o único indivíduo que foi falar de boa fé com o Putin para tentar parar a deriva. E dá-me a impressão que foi o homem que acreditou mais na possibilidade de uma vitória diplomática. Estava sozinho. E aqui sim, eu acredito que se eu estivesse com a Angela Merkel, os dois, a Angela Merkel podia não se sentir sozinha
e, obviamente, apoiar uma iniciativa deste tipo. Mas o Macron estava sozinho. Eles aproveitaram, você está dizendo isso, é muito, muito forte isso, quer dizer, os Estados Unidos estão percebendo que a hora é agora, né? Sufocar a Rússia. Onde é que entra a China nessa engrenagem, Boaventura? Porque a China se dispôs a fazer uma conversação ali com a Ucrânia e ao mesmo tempo, sem querer melindrar a Rússia. A China é uma potência e até a posição dela na ONU não foi, segundo relatos de bastidor, a diplomacia do Ocidente não tentou forçar a China a assinar a resolução, mas sim deixar a China à vontade para se abster, para que ela não escapasse de toda a engrenagem. Mas eu queria saber sobre o papel da China nesse conflito. A China tem, é uma outra realidade com a qual também nós temos que conhecer cada vez melhor. Os líderes chineses, todos eles leram uma obra que foi publicada em 1609 na Europa, feita por um grande internacionalista chamado Hugo Grotius, que escreveu esse livro chamado Mare Liberum. É, Mar Libre. É um libelo contra os portugueses, porque os portugueses queriam manter o mar fechado, que era para continuar com todo o monopólio do Atlântico com o Brasil e com a África, e os impérios que estavam a emergir, neste caso a Holanda, os Países Baixos, queriam obviamente o mar livre. Portanto, a China é um império ascendente. O império ascendente quer liberdade, quer paz, porque confia nas suas propostas de um ponto de vista económico, porque não é um Gengis Khan, quer dizer, não é uma conquista de terreno relâmpago, como até se chegou a pensar que o Putin seria, porque o Gengis Khan era assim que atuava, era uma mortandade, mas muito rápida, obviamente, que era assim que ele atuava, mas hoje isso não é possível. A China quer um mundo de paz, quer um mundo de liberdade de comércio, não quer um mundo de sanções, porque ela tem uma vocação global. Como foi global até ao 1800? Porque realmente os nossos reis, de onde é que eles, com que material é que eles se vestiam? De onde é que vinha a louça para as mesas dos reis, nossos reis, europeus todos? Vinha da China, obviamente. A China era a grande economia do mundo até 1800. Depois, com a Revolução Industrial, perdeu, não é? Estão a ponto de conquistar. Ora bem, agora isto é um contratempo. É um contratempo porque, obviamente, perde um aliado que era muito importante, porque enquanto a China tem músculo económico e crescente músculo militar, a Rússia tem um bom músculo militar e nuclear, digamos assim. Portanto, fortalecia como uma, digamos assim, um escudo para a expansão da União da China, da sua expansão global. Bem, isto é um contratempo fundamental para a China. Porquê? Porque, inclusivamente, a Rússia vai ficar mais dependente da China neste momento, não é? E a China tem que ajudar a Rússia. Penso eu que não tem. Também no seu interesse. Mas é evidente que a própria Europa, a China estava a tentar, e tinha conseguido, com a Itália, na Hungria, por exemplo, que já tinham negociações, e têm, e continuam a ter, exatamente para pertencer à grande iniciativa da Rússia do desenvolvimento global, da Rota e do Cinturão. Portanto, eu acho que tudo isto pode ser posto em causa, se as sanções continuarem, se agravarem, porque pode ser que alguns países europeus não vão por aí. A própria Itália fez algumas, segundo consta, não estarão em todas as isenções alguns produtos italianos para a Rússia. Quer dizer, há aqui uma tentativa de subverter, de alguma maneira, as sanções, mas elas vão ser duras, vão ser umas consequências terríveis para a Rússia e para todo o mundo. Não entendo. Boaventura, qual o preço que os europeus vão pagar por terem embarcado assim de maneira tão forte nos interesses americanos e de endossar um país com tantos problemas, enfim, como a Ucrânia, problemas que são endêmicos, assim, até de uma certa Europa, questão do racismo, questão do próprio neonazismo e tudo mais. Qual o preço que a Europa vai pagar? Terrível, Conde. É um preço terrível. Eu duvido que, olha, uma das coisas mais imediatas
é que a Europa tinha decidido um plano de recuperação e resiliência. Isto é que é um investimento que vinham muitos milhões de euros aqui para Portugal, por exemplo, para reconstruir os países e a economia depois da pandemia. Bem, neste momento a União Europeia está a se endividar para poder fazer todo o apoio, neste momento, à Ucrânia. Está a repensar toda a sua economia em função das sanções. Os custos energéticos dispararam, obviamente, não é? O grande ódio dos Estados Unidos era o Nord Stream, que é a empresa baseada na Suíça, que está, da Gazprom, que estava a trazer o gás. Bem, ela acaba de abrir falência, pois claro, 156 trabalhadores foram para o desemprego, são só técnicos, obviamente, e a empresa abriu falência. Tudo isto vai criar uma convulsão económica na Europa, e eu penso eu, absolutamente imprevisível. Veja agora os refugiados. Nós estamos praticamente com a porta aberta a refugiados. E eu acho bem, porque eu tenho estado sempre adepto da porta aberta aos refugiados sírios, aos refugiados afegãos, aos refugiados do Iraque, e tenho sido muitas vezes demonizado na imprensa portuguesa por ser a favor de uma abertura aos refugiados. Bem, agora estão aí os ucranianos, eu ponho no mesmo pé, pois claro, apoio-nos. Há ônibus que estão a sair de Portugal com quatro motoristas, acaba de sair um agora, de Braga, para ir buscar familiares de ucranianos que temos em Portugal, porque temos uma grande colónia de ucranianos, uma vez que era realmente o país menos desenvolvido da Europa, digamos assim, em poder económico, e há ucranianos por praticamente toda a Europa, não é? Aqui em Portugal há um contingente muito forte, quase todos do Ocidente, da parte ocidental da Ucrânia. Portanto, agora temos o problema dos refugiados na Europa, que não estava, quer dizer, a Europa não podia vencer, não podia abrir as suas fronteiras porque eram refugiados que vinham destes países, apesar de muitos deles serem engenheiros, técnicos, não se queria meter por perigo para a Europa. Agora praticamente estão de portas abertas. Portanto, isto vai ter consequências muito graves, de facto. Boa aventura, Sousa Santos. Deixa eu só trazer um comentário aqui. A Cili Camelo está dizendo: restringir a repúblicas independentes, não a Ucrânia, nazista, iriam fustigar armados para a OTAN os russos do outro lado. O partido bolchevique antigo Putin, está meio truncado aqui a mensagem. Agiu como verdadeiro revolucionário, impediu a volta das armas nucleares à Ucrânia. De toda maneira, está aqui lido o seu comentário, querida Cili Camelo. Obrigado pela presença. A gente chegou no final do programa. Eu quero agradecer imensamente, Boaventura de Sousa Santos, e vamos ficar atentos, né, Boa, porque, olha a minha intimidade com o Boa, eu chamo o Boaventura de Boa, só os alunos orientandos, né, podem fazer. Por favor, claro que sou Boa, não há problema nenhum, gostava muito de responder à Cili, e dizer-lhe se ele gostava muito que assim fosse, de facto, mas a verdade é que não teria que ser desta forma ainda, tinha que haver mais paciência, porque me está a custar muito a vida humana, como me custaram no Iraque, na Líbia, na Síria e, obviamente, também na Ucrânia. E é isto que a gente devia falar. Eu penso que o nosso chanceler Celso Amorim disse tudo da maneira brilhante que se pode dizer sobre esta crise, e eu estou totalmente com ele, é um querido amigo e concordo inteiramente. A minha posição é muito semelhante à dele. Obrigado, Boaventura de Sousa Santos. Abraços ao Leão, o seu cão. Obrigado. Obrigado a todos que acompanharam aqui esse papo incrível com o Boaventura Sousa Santos. A gente volta mais tarde aí com a programação de todas as redes. Valeu. Valeu, boa tarde, tchau.